Atenção, emissoras da Rede Globo, para o top de 5 segundos. Tu pegue suas tralhas de pesca e vai pra praia pescar. O que te estressa e te atrapalha, manda embora com as ondas do mar. Oh, pegue suas tralhas de pesca e vai pra praia pescar. O que te estressa e te atrapalha, manda embora com as ondas do mar. Oh, pegue suas tralhas de Bem. Vai ser maiorzinho agora, hein? Mas não fez pequenininho aí, pessoal. Chegou a dançar. Ah, o bagre maior, hein? Um bagre maiorzinho. Meteu roubado? Mesmo sendo maiorzinho, ainda é filhote aí. Vamos soltar ali. Pescariazinha animada hoje aí, hein? Agora acabou o camarão. Começou a atividade boa. É da boa. Vai lá, chama o seu vovô lá, cara. Fala pra ele, vai lá e chama o seu vovô. Não tem nada que você fica pegar na isca, seu safado. Agarrou? Cuidado. Gabi ele. Ele, da praia. Aí, ó. Olha o bagreto aí, galera. O bagre tá entrando grande, bonito. Então. Tá entrando agora, eu acho, né? Beleza. Vamos ativar aí. Ativar. Aí foi embora pra vida. Bora pegar. Nada. É um filhote. Aí. Peixe diferente aí. É. Ah, carapeba. Aí, carapeba não. É. Mancador? Xarelzinho. Aí, rapaziada. Vou provar aqui que o mangue é o berçário do maio. Olha o tamanho do xarel. Se alimentar. Olha o tamanhozinho do bicho. Bateu bonito na linha. É isso aí. Bora tentar mais. Vamos, rapaziada. Vou soltar ali.
Bom, rapaziada, essa foi a aventura de hoje. Agradeço a companhia de todos aí, beleza? Lembrando aí da participação especial aí do meu amigo Eris. Chegou aqui no momento que eu tava pescando e acabou completando essa pescaria aí, beleza? Forte abraço no coração de todos aí. Vou nessa. Pegue suas tralhas de pesca e vai pra praia pescar. O que te estressa e te atrapalha, manda embora com as ondas do mar. Oh, pegue suas tralhas de pesca e vai pra praia pescar. O que te estressa e te atrapalha, manda embora com as ondas do mar. Oh. Pegue suas tralhas de pesca, põe na mochila e vai. Acha uma praia distante, um horizonte que atrai, um lugar sossegado, presenciar o sol nascer. Deixa os pés molhar, onda chegar até você. Logo o sol vai surgir, fazendo contraste com o mar. A maré vai subir, vai ficar bom pra pescar. Peixe galo, sargo, pampo, paraty ou marimbá. Arraia, miraguaia, sororoca, garoupá. Bagre, budiel, baiacu, corvina, carapé, bacharel, betara, tainha, anzol, chumbulinha, mulinete, carretilha. Na praia, embarcado, na encosta ou na ilha, pescar é estar em harmonia. Curtir a natureza é parar, refletir e agradecer a Deus por tanta beleza. Os pássaros, as árvores, as pedras e o mar, sol, a lua e as estrelas. Vem curtir, vem pescar, vem pescar, vem curtir, vem pescar. Por isso pegue suas tralhas de pesca e vai pra praia pescar. O que te estressa e te atrapalha, manda embora com as ondas do mar. Oh, pegue suas tralhas de pesca e vai pra praia pescar. O que te estressa e te atrapalha, manda embora com as ondas do mar. Oh. Só quem pesca sabe a sensação da embreagem, cantar, de ouvir a linha rangir, ponta da vara envergar, de vibrar e pedir pra linha não estourar, decepção.